Olá, meu nome é Laura. Eu estarei falando sobre o artigo Libras para o Ensino das Ciências da Natureza. Para a realização do presente trabalho, usamos como base as dificuldades que os professores das ciências da natureza encontram em abordar os termos científicos para os deficientes auditivos. O ensino do, dos deficientes auditivos, que ocorria em colégios de educação especial, ele passa a acontecer em escolas de ensino regular, em que ele terá o convívio com os saberes científicos em português e não em Libras. Com este trabalho, procuramos compreender as identidades desses deficientes auditivos e, assim, colaborar na formação de novas atitudes ao que se refere ao campo educacional e, quem sabe, social e cultural dos indivíduos envolvidos. Durante a realização desse trabalho, fica evidente inúmeras questões que causam preocupações como as edificações das escolas, a presença de um intérprete de Libras e o preparo dos profissionais da educação. Entendemos que as pessoas surdas, elas são capazes de aprender e se desenvolver da mesma forma que os ouvintes, desde que sejam criadas condições para que esse desenvolvimento aconteça. Um decreto de 2005 regularizou a lei de número 10.436-02 que consolida a difusão e a utilização da língua brasileira de sinais. Em todos os sistemas educacionais. Desta forma, a disciplina de libras tornou-se obrigatória nos cursos de licenciatura. A Declaração de Salamanca de 1994 defende a inclusão de alunos com necessidades especiais em classes regulares, como a forma mais avançada da democratização das oportunidades educacionais. Mas, mesmo com as mudanças na legislação, em muitas instituições de ensino não houve modificação em sua realidade. Um dos maiores impedimentos para que isso aconteça ainda é a formação dos profissionais. Também existe uma grande deficiência em relação à comunicação em Libras, que especifiquem termos em, eh, utilizados em determinadas eh, disciplinas. É necessário uma maior oferta de qualificação na área da linguagem de sinais, que esteja mais voltada para o ensino da, das ciências, em especial para o ensino de química. Uma forma de inclusão seria promover ações. Que respeitando suas especificidades, incluíssem o deficiente auditivo nos processos dialógicos desenvolvidos no, do, no ensino-aprendizagem dos conceitos científicos. A partir desse entendimento, foi desenvolvida uma atividade que surgiu diante de um questionamento feito pela professora de Química aos alunos do segundo ano do ensino médio de uma escola estadual do campo quanto a quais procedimentos poderiam recorrer para ensinar as noções das ciências da natureza para os alunos com deficiência auditiva que acabaram de ser matriculados na escola, já que a mesma não possui um intérprete em libras e mesmo se esse profissional tivesse presente na unidade escolar, esses alunos que que foram matriculados esses alunos surdos eles não eram alfabetizados em libras então após questionamentos da professora aos alunos do segundo ano esses alunos eles ficaram incumbidos para que trouxessem algumas ideias que pudessem passar esses conceitos relacionados às ciências da natureza que estivessem voltada tanto para o público é, ouvinte como para o público não ouvinte. Indo assim, a ideia da realização de um teatro mudo, baseando-se nos filmes de Charlie Chaplin, é, sugestão esta que foi dada pela avó de uma das alunas e aceita pelos demais colegas. Houve uma grande preocupação por parte dos estudantes quanto à caracterização física e estrutural para a apresentação desse teatro. Eles utilizaram balões de expressões que continham emojis e demonstrações práticas através de experimentos simples. Para os quais, eles convidaram alguns dos alunos que estavam na plateia para participar. Esta apresentação ela foi feita para os alunos do sétimo e oitavo ano do ensino fundamental. E com a realização deste trabalho, desenvolvido por alunos ouvintes para alunos não ouvintes, fez com que os mesmos buscassem informações com relação à comunicação dos não ouvintes, o que levou a um aprendizado para além do que se havia proposto.